Celso de Mello está de volta. E o que isso significa? Significa que finalmente o Lula pode ter seus direitos políticos devolvidos. Sim, isso mesmo. Celso de Mello é quem faltava para votar se o Moro foi ou não um perseguidor do Lula. Bom, as provas aí do Intercept já não são novidade para ninguém. Todo mundo viu que o Moro correu atrás do Lula para prejudicá-lo. Chegou, inclusive, a orientar o trabalho dos promotores. Onde já se viu isso? É a mesma coisa do juiz de futebol orientar o jogador do Palmeiras no jogo do Corinthians. Bom, nesse caso, todo mundo chamaria o juiz de juiz ladrão. Ó, chuta esse pênalti assim que o goleiro não vai acertar. E se acertar, eu anulo e você cobra de novo. Bom, alguma coisa tá errado, né? Qualquer pessoa consegue entender que um juiz que faz isso é um juiz ladrão. O que é que não consegue entender que o que o Moro fez não é correto? Bom, um qualquer pode até ser hipócrita e negar o óbvio, mas o ministro do STF não deveria ser um hipócrita, certo? E ainda faz parte do atual governo, que era adversário do governo petista, adversário também dos seus candidatos. Então, não tem nem o que se discutir. É óbvio, qualquer pessoa minimamente inteligente consegue entender que houve perseguição contra o Lula e que o Moro foi um grande beneficiário. Saiu do cargo de meramente um juizinho federal para se tornar um poderoso ministro da Segurança Pública e da Justiça. Agora resta o Celso de Mello simplesmente fazer o seu trabalho. É nítido que o Sérgio Moro não foi um juiz correto. Então, decrete o Sérgio Moro como um perseguidor, deixe o Lula com seus direitos políticos e talvez o Brasil tenha uma chance. Se o Brasil ficar nas mãos da direita, bom, sabemos muito bem que o nosso país não vai para um bom rumo. Considerando que o Celso de Mello está em seu último ano, bem que ele poderia fechar sua carreira com chave de ouro, fazendo algo de positivo. E sim, claro, sabemos muito bem que uma vez o Lula considerado um perseguido pelo Sérgio Moro, os outros dessa organização aí do Ministério Público e do Judiciário vão continuar tentando condená-lo por outros motivos. Mas ainda assim seria uma vitória. E vamos lutar por essa vitória. O Celso de Mello está voltando e quem sabe o Lula também esteja voltando para a vida pública. Eu acho que é isso que o Brasil precisa nesse momento. Uma liderança forte, uma liderança que, em vez de usar seu poder para afastar as pessoas, usa para aproximar. Seja de direita, seja de esquerda, o Lula consegue conversar com todo mundo e é exatamente uma pessoa como essa que precisamos para ser presidente hoje, ou pelo menos em 2022. Bem, então é isso, pessoal. Obrigado pela atenção. Deixe seu like, compartilhe e até a próxima. Tchau, tchau.